O clima esquentou entre os dois. Já sei o que você quer, já sei. O que, que ele sei. Quer, vó? Rapaz do céu. Eu tô muito feliz. Boa! Gostosa? Ó, tá até envergado, homem. A posição do homem parece uma vara de bambu. Você já vai almoçar? Oh, véi, oh, véi. A panela, a panela. Agora não tô com pressa. A hora que você quiser, você tá frio. Porque na hora que tiver pronto, eu tô. Já sei o que você quer, já sei. O que, que ele sei. Quer, vó? Rapaz do céu. Tem que ser, você chegou, né? Que é isso, vó? Rapaz do céu, que doideira que é essa? Esses dois. E o que vai ter de bom pra comer hoje, vó? Bisteca. Bisteca? Bisteca. É, delícia. É bom bisteca, vó? Nunca nem brincou de bisteca aí? Eu não. O que, que é isso? A gente brincava com uma turminha de bisteca, né? Então, quando a pessoa via a gente não fazia figa. Tinha que fazer o quê? O que, que é isso? O que, que é isso, figa? Bisteca aí. Aí a gente fica parado. Deixa eu ir lá pegar esse lixo, sabe? Vó, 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 não, explica esse negócio melhor aqui. O que, que é esse negócio de figa? Esse daqui é figa, menino? O que, que é isso? Aí. Ué, rapaz do céu, isso daí é pro cachorro não cagar que você fica fazendo, não é? Não. Quando eu era criança, os meninos falavam, olha, o cachorro que estiver cagando, você torce o dedo que a bosta não sai. Olha só. Olha só essas criançadas de hoje em dia.